Olá, estamos aqui para gravarmos mais um vídeo denunciando a hipocrisia da cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, principalmente na pessoa do Bispo Macedo, Bispo Romualdo, Gonçalves e outros. Lembra que eu falei para vocês que a pressão ela vai aumentar cada dia mais para aqueles que ficarem na instituição? Exatamente. Hoje, dia 30 de janeiro de 2018, houve uma reunião de regionais e estaduais em Portugal com o Bispo Romualdo. E vamos então o que ele falou na reunião. Ele anunciou uma fogueira santa de Israel especial em março, na fé de Abraão. Exatamente isso, uma fogueira santa de Israel especial em março, na fé de Abraão. E ele diz que tem que arrebentar. Vamos ao resumo da reunião. Bispo Romualdo está uma fera, porque as igrejas em janeiro despencaram um mês em torno de 50%. Ele quer fazer trocas, mas não sabe por onde começar, pois todos despencaram. Segundo o Bispo Romualdo, a razão das igrejas estarem um fracasso é culpa dos pastores. A razão do povo estar na miséria e não dar nada é culpa dos pastores também, por ficarem dando ouvidos ao que os outros dizem e estarem intimidados com as denúncias. Estão deixando de usar a fé para pedir e o povo está deixando de usar a fé para dar. Por isso, quando vai ver no relatório o mês do pastor, nem parece que ele tem o Espírito Santo devido ao resultado tão fraco. Pastores e esposas não devem dar ouvidos a ninguém. Temos que continuar fazendo o trabalho que sempre fizemos, sem olhar para nada. Temos que fazer como Paulo, que não deu ouvidos a ninguém. Não adianta dizer que todo mundo está caindo o mês. Você não é todo mundo. Tem que arrebentar. Em março será realizada em todo o mundo uma campanha de Israel especial na fé de Abraão. No Brasil será trabalhado na segunda-feira. Em Portugal será no domingo e na segunda. Não tem desculpas, vai ter que arrebentar. O pastor que não crescer é porque está com problema no ministério, está dando ouvidos para a voz do diabo. Esta campanha de Israel especial no Brasil será para pagar os ingressos do filme, que tem que ser a maior bilheteria da história do cinema brasileiro, para honrar o senhor Bispo Macedo. Os pastores não estão dando conta com o bazar e comércio da porta da igreja. Não está sendo suficiente para matar o mês e a meta do filme, que é em torno de 2 a 3 vezes o valor do mês de cada igreja. Aí vem uma observação da pessoa que escreveu o resumo da reunião. Os tempos mudaram, mas a história continua, a história se repete. Quando Moisés começou a abrir os olhos do povo para que saísse da escravidão. Veja o que aconteceu em Êxodo capítulo 5, versículo 6 até o versículo 9. Naquele mesmo dia, Faraó deu ordem aos exatores do povo e aos seus oficiais, dizendo: não tornareis a dar como dantes palha ao povo, para fazer tijolos. Vão eles mesmos e colham palha para si. Também lhes imporeis a conta dos tijolos que dantes faziam, nada diminuireis dela, porque eles estão ociosos. Por isso clamam, dizendo: vamos e sacrifiquemos ao nosso Deus. Agrave-se o serviço sobre esses homens, para que se ocupem nele e não deem ouvidos às palavras mentirosas. Muito bem, cada dia colocam mais fardos sobre os pastores, obreiros e membros, enquanto os mesmos, quer dizer, os da liderança, os da cúpula, não arredam os pés de seus palácios.
Na última reunião de pastores com o bispo Macedo, quando ele chamou à frente do altar os pastores que queriam a ajuda dele em oração, depois de uma enfadonha pregação sobre não ter anseios pessoais, não olhar para os defeitos de ninguém, nenhum pastor ou esposa foi à frente. Ele ficou uma fera e disse que se pedissem ajuda depois, já não iria adiantar mais. A cúpula está cada vez mais cega. Dão tiros nos próprios pés a cada dia. Estão perdendo a cada dia o pouco de moral que tinham com os pastores e esposas. Hoje, o que falam, ninguém dá crédito mais, pois falam uma coisa e vivem outra no dia a dia. Só querem dinheiro, poder, honras, glória e escravos que não questionem suas ordens. Então, vai vir aí uma fogueira santa especial no mês de março. Olha, já teve fogueira santa em dezembro, agora os filmes para comprar o ingresso, depois para levar o povo, outra fogueira santa, aí em junho, julho, outra fogueira santa, depois vem as eleições, né? Virão as eleições, o povo vai ter que sacrificar também nas eleições para ter votos, para fazer obra social, para apresentar os candidatos. Depois ainda uma outra fogueira santa. E cada vez mais, você que está na base da pirâmide, você obreiro, jovem, evangelista, pastor que ficar, você vai ser mais pressionado, você vai ser mais sacrificado, você vai ser mais escravizado, mais humilhado do que você tem sido. Que Deus continue abençoando a todos, um forte abraço, vamos em frente.